A Argentina viveu momentos de tensão porque houve um atentado ou a tentativa de um atentado contra a vice-presidente Cristina Kirchner. Nas redes sociais você fica assustado, né? Porque tem gente que lamenta e tem gente que comemora, né? É um absurdo isso. Mas isso é uma reflexão para como está virando a discussão política no cenário mundial, na América Latina. O Brasil também está correndo riscos com relação a isso. Mais uma vez, a gente vai fazer a reflexão do desacelerar dos ânimos. Se você não concorda com o que o outro diz, você não tem o direito de eliminá-lo. Nem um lado, nem o outro. Se você não concorda com o que o outro diz, simplesmente deixe de concordar e faça valer a sua opinião no rito que é o papel da democracia, no voto, no convencimento, no trabalho político. Você não concorda com o que o outro diz e você quer dar um tiro? Você quer dar uma facada? Você quer dar uma pedrada? Você quer dar uma porrada? Isso não existe. E nós estamos esbarrando nisso. Eu estou vendo discussões nas redes sociais em que as pessoas se agridem como se fossem inimigos e desejassem a morte do outro. Nada é saudável se você desejar a morte do seu oponente. Você pode combatê-lo no campo das ideias, você pode combatê-lo na urna, você pode combatê-lo na opinião. Mas nós temos que parar com essa polarização absurda que o mundo está envolvido. Nós vimos as eleições americanas, nós vimos as eleições na Argentina, agora esse fato com a vice-presidente e ex-presidente Cristina Kirchner, e aqui pouco me importa se é de esquerda ou de direita. Assim como achei um absurdo a facada no então candidato Jair Bolsonaro. A agressão, ela é o fim de toda e qualquer possibilidade de entendimento entre os seres humanos. Então, se você acha que para você combater o seu inimigo político, ideológico, quer seja ele de direita ou de esquerda, você tenha que matar alguém, está ruim esse negócio. Então, se nós não caímos para o campo da racionalidade, do entendimento racional das coisas, e entendemos que política se faz com trabalho, convencimento, voto, nós não vamos chegar a lugar nenhum. Nos acompanha aí pelo canal 29 aqui em Belo Horizonte, 22 em Sete Lagoas ou em todas as nossas plataformas, vendo aí essas imagens. Imagens que eu vi ontem, Paulo, e são chocantes, né? A gente, você falou muito bem, o que está virando, né, essa discussão política, está se excedendo demais. E aí eu coloco, Paulo, você citou alguns países, a gente tem que lembrar do Japão. Há pouco, a gente tem aí um pouco mais de um mês. Shinzo Abe. Assassinado, ex-primeiro-ministro. Também em questões políticas. Então, a gente está vendo isso mundialmente. Eu sempre falo aqui, Paulo, a gente pode discordar um do outro, mas vamos no campo das ideias, no campo da discussão. Todo mundo sai ganhando. Você não precisa ter a mesma opinião, mas você pode aprender com a opinião do outro ou simplesmente discordar, mas não precisa chegar à violência. Triste cena como essa, tristes cenas que nós estamos vivendo no Brasil. E aí eu vou citar novamente, você falou desse caso, Paulo, mas a gente tem aqui, ó, recentemente, o presidente Jair Bolsonaro numa motocicleta quase caiu da moto porque um indivíduo invadiu, entrou ali no cordão de isolamento e fingiu que mandou uma pedra nele e ele estava ali na moto. Então, assim, não importa o partido, não importa de qualquer um dos lados, mas a gente tem que acabar com essa violência. Ô Paulo, e uma coisa que você fala que eu fico sempre pensando, fazendo uma reflexão sobre, é sobre essa questão da repercussão de casos como esses. E aí eu falo da repercussão e, ao mesmo tempo, eu acredito que eu falo também da origem, principalmente quando a gente vê o comportamento das pessoas nas redes sociais. Você falou bem, tem gente comemorando, tem gente achando que isso é positivo, tem gente achando que este é o caminho. E isso eu fico completamente chocada. Porque se a gente defende uma democracia, a gente defende o direito de pensamentos divergentes, de representatividade, de diálogo, de ideias diferentes. Mas muitas vezes nas redes sociais, o que a gente vê não é isso.
Obviamente que pessoas como essa só vão comemorar porque defendem um lado e acham que o outro lado não pode existir. Isso acontece para todos os lados. Hoje a gente está tratando desse caso específico. Já tratamos de outro. Você citou bem a facada no então candidato, que hoje é o presidente da República, Jair Bolsonaro, em 2018. Agora, eu te pergunto também, quando a gente fala dessa repercussão, eu também vejo isso muito como origem. Porque as redes sociais hoje, elas mostram uma coisa que é muito preocupante. As pessoas desaprenderam a aceitar a ideia do outro, quando ela é diferente, quando ela é divergente. Muitas vezes a resposta é o ataque, é a ofensa, é a ameaça. Então você que vai para a rede social para ouvir uma opinião divergente, para atacar aquela pessoa, não é um debate, não é um diálogo no campo das ideias ou com justificativas, com argumentos inteligentes. Eu acho que isso é o início disso que a gente está vendo agora. Você planta ali uma sementinha, você cria um ambiente, você fomenta, você normaliza. E aí, infelizmente, a gente vê cenas lamentáveis como essa. E que eu espero que não se repitam mais, que não se repitam aqui, principalmente, mas que a gente não tem certeza se não vai acontecer se a gente continuar com esse discurso de ódio que a gente vê, principalmente hoje, nas redes sociais.